A gente nunca sabe como o amor vai reagir ao nosso corpo, ao nosso psicológico. Mas aqui eu trago minha experiência a vocês. Terça de tarde, o tempo passa e eu com ela. Não quero que nunca passe, minha brisa é o rosto dela. Já disse até pra mim, ser mais som de amor, mas ficar sem escrever pra ela. Vida até do terça de tarde, eu tô cansado do meu trampo, mas ver ela só me olhando tá me hipnotizando. Então te peço, fica só mais um pouco, continua agora, bora ficar se amando. Yeah. De tarde, ela em cima de mim me contando como foi seu dia e perguntando. E eu respondo, meu dia tá melhorando com você aqui. Tu é uma canção, eu tô cantando. Yeah. Terça de tarde ela sorri, confesso que aquilo foi a melhor coisa que eu vi. Deu a hora de ir embora, levo ela pra casa. Volto feliz e sem graça, com um sorriso na cara. Yeah, yeah, yeah.